Boa noite, minha querida amiga GRP. Saudações a você e a toda a família do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Eu venho aqui até vocês repassar um relato de um amigo de trabalho, vivido por ele mesmo há anos atrás. O fato aconteceu em 2004, quando nosso querido e estimado amigo Célio, suas recaídas pelo uso de substâncias tóxicas, foi parar nas ruas. Nessa época, Célio vivia pela região do Jardim Ângela, na zona sul da capital de São Paulo, e acabou indo para Imbu-Guaçu, uma cidade do extremo sul da cidade de São Paulo. Por lá, Célio ficava pelas ruas e dormia no pequeno terminal rodoviário da cidade de Imbu-Guaçu, JRP. E nas ruas, Célio conheceu pessoas muito boas, pessoas ruins e pessoas necessitadas de amor, carinho e de uma palavra amiga para se equilibrar na vida. Como Célio era uma pessoa jovem nessa época, JRP, com apenas 21 anos de idade, ele chamava atenção por sua aparência. Era alto, forte. E acabou conhecendo uma mulher bem mais velha do que ele, que se chamava Isaldirene, mas gostava que chamassem ela de Isa. Essa mulher, todas as vezes que estava por Imbu-Guaçu, dava um jeito de encontrar Célio e sempre pagava o almoço para ele, ou lhe levava comida, além de toda vez dar cigarros a Célio também. E numa certa vez, JRP, essa tal de Isa resolveu chamar Célio para tomar uma cerveja e conversar com ele. E Célio aceitou. Então essa mulher fez várias perguntas sobre a vida de Célio e disse que ele era muito jovem, bonito e de boa aparência para ficar vivendo pelas ruas como um andarilho. Célio então contou para tal Isa sobre seu infortúnio com as drogas e ela disse que poderia ajudar ele. Então essa mulher propôs a Célio dele ir morar em sua casa na cidade de Cipó do Meio, que era um pequeno vilarejo também muito próximo a Imbu-Guaçu. Como Célio estava na rua, sem ninguém que oferecesse ajuda a ele e recebendo somente a atenção da carinhosa mulher, Célio resolveu aceitar a sua ajuda e oferta. Isa combinou de buscar Célio em tal dia e quando esse dia chegou, Isa foi buscar Célio de carro em Imbu-Guaçu e o levou para sua casa, que ficava bem afastada, na verdade um sítio no meio do nada. A casa dessa mulher era bem estranha, JRP, com várias imagens de madeira e carrancas com chifres, além de estátuas de homens com o corpo pintado de vermelho, tendo eles rabos e chifres. Segundo o Célio conta, JRP, ele estranhou tudo aquilo. Então a tal Isa disse que tudo aquilo que ele estava vendo pertencia à sua religião. E segundo Isa, ela era espírita, e na sua religião eles utilizavam uma espécie de magia e cultivavam as imagens desses deuses pagãos esquecidos. Célio disse que ficou com um pouco de medo, pois tinha muitas coisas estranhas ali, JRP. Como, por exemplo, animais presos e confinados em lugares apertados e muitas oferendas por todos os lados. A tal da Isa arrumou um lugar para o Célio dormir, arrumou roupas e o tratou muito bem. Só que Célio disse que no fundo ele sabia que aquela bondade e caridade toda para com ele teria um preço. Afinal, dificilmente alguém faz tanta bondade assim de graça para alguém, não é verdade? E depois de 3 dias na casa de Isa, quando anoiteceu, ela entrou no quarto de Célio procurando carinho e abraços. E então os dois tiveram um envolvimento sexual. E foi aí que Célio descobriu que toda aquela boa vontade em ajudá-lo, na verdade, era puro interesse nele. Mas até aí ele não se incomodou e achou tudo aquilo normal. Isa era uma mulher bonitona, JRP, mesmo aos 55 anos de idade, e aparentava ser uma mãe de santo. Se assim pode-se dizer, ou talvez uma sacerdotisa da religião que supostamente ela seguia. Muitas pessoas procuravam por seus trabalhos e orientações. A casa dela, JRP, era sempre muito movimentada e ali eram realizados muitos trabalhos e sacrifícios de animais. Para não ficar sem ter o que fazer ali, Célia ajudava a Isa com a limpeza
e a arrumação das coisas. E no fundo do sítio tinha um barracão onde eram feitos sacrifícios e consulta com os clientes. Muitos desses clientes eram pessoas perigosas e com índole duvidosa. E a Thaís, ao invés de ajudar o Célio a sair do vício, como disse que ia fazer, trazia sempre drogas para ele consumir. Afinal, ela tinha clientes que trabalhavam com isso. E com tudo isso, Célio achou que estava no paraíso. Ele ficou 2 meses por lá, até a chegada de um filho de Isa, que era chamado de JB. Esse tal de JB logo fez amizade com o Célio, afinal ele era muito simpático e amistoso e também usava drogas. Como ambos tinham o mesmo vício, JB trazia a droga para o Célio e eles consumiam juntos os entorpecentes. Só que JB, assim como sua mãe, logo começou a demonstrar um interesse a mais por Célio e quis ter contato íntimo com ele. E Célio, JRP, tentou evitar o máximo que pôde, porém JB era muito insistente e perante as drogas, Célio quase não oferecia resistência. E não contou a JB que ele tinha um envolvimento a mais com sua mãe. Nesse clima ruim, Célio pensou em ir embora, dizendo que estava muito tempo ali e sabia que estava causando incômodos, porém Isa não deixou. Mas Célio, um tanto desconfortável e ressabiado, teve a comprovação que teria que ir embora sim, principalmente após um trabalho de magia que ocorreu no barracão. Trabalho esse, JRP, que o Célio não foi convidado a participar, mas que ele conseguiu espiar pelo buraco da janela. E nesse trabalho foram sacrificados cabritos, galos e até, acredite, JRP, gatos. Um crime sem igual na minha humilde e singela opinião. A Thaísa estava toda vestida de preto, incluindo alguns convidados e o seu filho JB. Nesse ritual, JRP incorporou uma entidade que passou a dar dentadas nos galos, arrancando em seguida seus pescoços. Após as dentadas, JRP, essa entidade tomava o sangue deles, dava gargalhadas, fumava charuto, bebia uísque, depois de várias coisas inimagináveis, com um facão, degolou os cabritos e tomou o sangue dos pobres animais numa taça como se fosse água. Um participante do ritual conversava com a entidade e falava que se seu problema fosse resolvido, ela lhe daria mais oferendas. E essa entidade das trevas então falou: fica tranquila, porque seu pedido eu vou realizar. Eu vou matar o seu marido velho de acidente e você vai ficar com tudo que ele tem. E vou amarrar o filho dele para você fazer o que quiser com ele. Célio, ao ver tanta coisa feia, ficou apavorado e ainda descobriu que Isa não era mãe de sangue de JB. E ambos passaram a comer a carne crua dos animais que tinham acabado de sacrificar. E os olhos deles, de RP, estavam virados, aonde se via-se somente a parte branca dos olhos. Uma cena digna de um filme de terror, segundo Célio. Porém, o que deixou o Célio muito assustado foi ouvir uma moça que estava presente no ritual conversar com a entidade maligna que estava no corpo da tal Isa. E essa entidade era chamada de Lorde. A moça dizia à entidade que não era para ele se esquecer de resolver o problema do namorado do JB e que o homem iria ser dado em agrado à entidade. Esse namorado era um homem jovem e forte e seria do agrado da entidade com certeza. E ao ouvir isso, o Célio ficou com muito medo. Depois dos rituais, algumas pessoas foram conhecer o Célio e o elogiaram bastante, o deixando ainda mais preocupado, JRP. Célio começou a achar que talvez toda aquela bondade e interesse nele tivesse motivos maiores e piores. E no dia seguinte, Célio disse a Isa que estava com saudades de sua família, principalmente de sua mãe, e que tinha decidido visitar eles. Então Célio foi aconselhado por Isa a não ir. Porém, o Célio disse que iria sim, e iria de qualquer maneira. Então, a Isa pediu a ajuda de Célio para fazer algumas coisas no barracão. E com isso, prejudicou a partida de Célio, pois quando Célio percebeu, já estava tarde. E no dia seguinte, a ardilosa Isa fez a mesma coisa.
Porém, Célio bateu o pé, dizendo que iria ver sua mãe de qualquer jeito. Então, a Thaisa disse que seu filho, o JB, levaria Célio de carro. E numa bobeada dele, Célio pegou sua mochila e saiu sem nem ao menos dar um tchau. Pegou um ônibus e desceu no centro de Imbuguaçu. Quando Célio desceu no centro de Imbuguaçu, JRP, ele não pôde acreditar no que ele viu. Assim que ele desceu do ônibus, Célio foi surpreendido pelo tal do JB e sua suposta mãe Isa. E ambos estavam bravos porque o Célio foi embora sem falar nada. Aí o Célio, para disfarçar, disse que não queria dar trabalho e que queria ver sua mãe de qualquer maneira, pois estava preocupado com ela. E então a ardilosa Isa e seu filho, que não era filho de sangue, na verdade, tentaram de todas as maneiras atrapalhar a ida de Célio à casa de sua mãe e conseguiram convencer Célio a voltar ao sítio, oferecendo a ele bebidas e drogas. E quando Célio se deu por conta, já estava de volta no sítio. E quando o efeito das drogas e bebidas passaram, Célio percebeu que ele estava na cama, no quarto de Isa. E a Thaisa falou que Célio iria dormir somente no quarto dela, a partir de agora. E que todos os dias, tanto de manhã como à noite, tanto Célio como JB usariam drogas. E com isso, JRP, Célio perdeu a noção dos dias e das horas. Ficou alucinado nas drogas, porém um dia viu um dos rapazes fazendo um buraco muito fundo nos fundos do barracão, onde havia muito mato, tão fundo quanto uma cova. E ouviu a Isa falando com um dos rapazes e ela dizia: "Você precisa arrumar uma lona bem grande para a gente enterrar aí a oferenda do Sr. Lorde, porque mesmo com terra vai subir um cheiro de podridão. Com a lona a gente enrola o cabra e pronto. Não quero meu barracão fedendo, isso seria ruim aos olhos dos meus clientes." Segundo Célio, era visível que o rapaz queria cumprir as ordens de Isa, também era dependente químico. E o rapaz disse para Isa: "Sem problemas, dona Isa, a gente faz o que a senhora pedir. Só não queremos problemas com ninguém, e nem com os homens, pois já temos passagem pela polícia, e ainda estamos respondendo a um processo." Célio disse que, ao ouvir toda aquela conversa, JRP, seu coração disparou. Alguma coisa ruim estava para acontecer ali, ou com ele, ou com alguém. E aproveitando uma deixa no mesmo dia, à noite, Célio pegou suas coisas e foi embora. Porém, chegando em Imbuguaçu, se encontrou com um amigo e contou os fatos ocorridos com ele em detalhes a esse amigo. Aí Célio e esse amigo ficaram num outro lugar de Imbuguaçu. Esse amigo de Célio também era usuário de drogas. Célio ficou dias com esse amigo pelas periferias da cidade. Porém, com a chegada da chuva e do frio, foram obrigados a irem para o terminal de ônibus, onde lá todos os moradores de rua passavam as noites. E com isso, infelizmente, no meio da noite, foi surpreendido com a chegada do tal JB, que tentou de todas as maneiras fazer que o Célio voltasse para o sítio, porém sem sucesso. Célio dizia que ali estava bom e não voltaria mais. JB foi embora irritado e na noite seguinte foi a vez de Isa aparecer. Ela pediu para que Célio voltasse, ofereceu dinheiro, drogas e disse que Célio poderia até levar o seu amigo se assim o quisesse. Pois lá no sítio tinha pingo, uísque, drogas à vontade e tudo isso estava esperando por eles. Mesmo assim, resistindo à tentação, Célio não foi. E daí a Isa se enfureceu e o xingou, ofendendo ele muito, dizendo: "O que um vagabundo como você, lixo de rua, e ainda por cima drogado, pensa que é, hein? Pra fazer pouco caso de mim. Você é um desgraçado. Comeu, bebeu, dormiu na minha cama e agora quer sair fora da sua responsabilidade? Você vai voltar pra minha casa, nem que seja arrastado ou aos pedaços, mas vai voltar, seu merdinha." Então Célio pediu para que Isa fosse embora e que parasse de fazer tanto escândalo e humilhar ele. E então Isa começou a dar risadas e falou antes de ir embora: "O que é seu, meu querido, está guardado. Ou você volta por bem ou você volta por mal, mas garanto a você que você vai voltar." O amigo de Célio, que tinha um apelido de 51, falou para o Célio tomar cuidado e ficar bem esperto com as ameaças daquela mulher.
Na noite seguinte, apareceu um outro morador de rua, GRP. Um homem que ninguém conhecia, um homem bem carrancudo, feio, mal encarado, muito fedido, com barba, cabelo e unhas enormes e muito sujas. Esse homem apareceu do nada, se instalou no terminal de ônibus, ficou longe de todos os outros, porém não tirava os olhos de cima do Célio e do seu amigo 51. Algumas pessoas sempre levavam comida, lanche, alguma coisa para os moradores de rua que ficavam no terminal comerem. E por incrível que pareça, o estranho homem não aceitava nada. Nenhum tipo de comida, não queria ajuda e também não conversava com ninguém. Durante a noite, Célio e 51 dormiram juntos perto do banheiro do terminal. E o estranho homem dormia distante deles. E numa cochilada de Célio, Célio acordou assustado, graças a um vira-lata que começou a latir estranhamente. E aí Célio viu que esse tal homem estranho estava bem próximo dele, do seu amigo 51. Então Célio perguntou se o estranho homem queria alguma coisa, porém não houve resposta. E os latidos dos cachorros acordaram os outros moradores de rua que acharam ruim, pois queriam continuar a dormir. Então, com tudo isso, o homem estranho se afastou novamente. E o amigo do Célio 51 falou para o Célio tomar cuidado, pois talvez esse cara estranho estava pretendendo roubar as coisas deles ou fazer algum mal a eles. E então, por precaução, naquela noite eles não dormiram. Afinal, Jaipe, aquele homem esquisito dava medo. E o Célio notou que aquele homem também não dormiu e ficou o tempo todo somente a olhar para eles. E antes de amanhecer o dia, essa figura estranha foi embora. Na noite seguinte, o mesmo estranho homem apareceu novamente. Os cachorros da praça dos outros moradores de rua começaram a rosnar e mostrar os dentes para ele. O homem ficou no canto escuro do terminal, sempre olhando muito e rodeando o Célio e o 51. Quando os moradores de rua iam conversar com ele, o mesmo dava as costas e não respondia nada. Então o 51 falou para o Célio que era melhor eles irem dormir em outro lugar. Célio e 51 pegaram suas coisas e foram dormir perto do cemitério. E no meio da noite acordaram com um barulho de muitos cachorros latindo e viram aquele homem vindo em direção da rua, aonde eles estavam dormindo. Quando o homem estava se aproximando, 51 pegou um pedaço de pau e gritou para o indivíduo: "Fala lá o que você quer conosco, cara!" Porém, o homem não respondeu nada a GRP. Ficou olhando e resmungando alguma coisa e começou a agredir os cachorros com pontapés. Daí o Célio e o 51 foram xingar o homem e pegaram pau e pedras, mandando ele ir embora. O homem estava fungando feito um bicho e soltava espuma branca pela boca e veio para cima deles. Porém, os dois estavam com um pedaço de pau nas mãos e Célio ameaçou dar umas pauladas no cara estranho. E o 51 deu umas pedradas no homem, que saiu correndo. Porém, o homem não foi embora. Ficou ali rodeando a rua e, com medo, Célio e 51 voltaram para o terminal de ônibus, onde eles tinham um pouco mais de segurança. 51 achou que o homem estava espumando pela boca porque estava sob efeito de drogas. E não demorou muito, já arrepiou, o homem veio atrás deles. Estava furioso e chegou a matar a pancada um dos cachorros. Aí todos os outros moradores de rua começaram a xingar o homem estranho. E um puxou até uma faca para ele. E então esse estranho ser foi embora. Aí 51 falou pro Célio que aquilo era coisa mandada. E provavelmente a mulher que tinha xingado o Célio tinha pagado o andarilho para tentar matar ele. Então o 51 achava que era melhor eles irem para outro lugar. E disse ao Célio que a melhor coisa que eles podiam fazer era ir para a casa da mãe dele. E Célio concordou, GRP, pois realmente ele ficou com muito medo das atitudes daquele homem tão estranho que dava calafrios só de olhar. A mãe de 51 estava na estrada de Santa Rita, em Bugaçu, numa pequena chácara. Era uma casinha bem simples, muito velha, e a mãe de 51 era uma senhora muito boa, simples e muito amorosa, que recebeu o Célio como se fosse seu filho, abraçando e beijando muito o seu filho, que se chamava João. A mãe de 51 se chamava Betânia e era uma senhora muito fervorosa e religiosa e fez festa com a chegada de seu filho.
Já instalados na casa de Dona Betânia, eles tomaram banho, almoçaram e descansaram. Dona Betânia, mãe de 51, disse ao filho que duas noites atrás teve um sonho, aonde Nossa Senhora mostrava que seu filho voltaria para casa. Então ela tinha feito pão de casa e doce de abóbora, que 51 tanto gostava. 51, apesar dos erros, amava a mãe e não tinha segredos para ela. Contou que tinha voltado a usar drogas e contou tudo o que aconteceu com ele e seu amigo Célio. Dona Betânia era rezadeira e logo que ouviu os fatos ocorridos, fez uma oração e acendeu suas velas. E disse que o mal viria atrás deles. Seu filho 51 disse que era impossível, pois ninguém sabia onde ele morava com sua mãe. E Célia era o primeiro e único amigo que ele tinha trazido para a casa da mãe. Porém, Dona Betânia disse ao filho que o mal não precisava ter o endereço dele, não. Quando um ser maligno queria encontrar alguém, ele simplesmente achava. A casa de Dona Betânia ficava perto da estrada de Santa Rita, numa região que, apesar de ter casas bem simples, era uma região muito bonita, com muitas árvores e várias chácaras e sítios. Perto da casa dela tinha alguns bons vizinhos, gente simples, porém muito amiga. E Dona Betânia era devota fiel à Nossa Senhora de Fátima, e muitas vezes ela fazia reuniões na casa dela com outras senhoras para assim orarem o terço em devoção ao Sagrado Coração de Maria. Na verdade, Dona Betânia era uma benzedeira das boas e das antigas, e fazia tudo por caridade, e ajudava muita gente doente, sem condições de ir ao médico, principalmente criancinhas que adoeciam. A primeira noite de Célio na casa da mãe de 51 foi muito boa e tranquila. E Célio sentiu um aperto no coração de saudade de sua mãe e de seu pai. Afinal, de RP, a droga tira tudo o que a pessoa tem de mais importante. E no caso do Célio, tirou seus pais. No dia seguinte, o 51 e o Célio carpinaram o quintal da Dona Betânia. Consertaram telhas que estavam vazando, recolheram entulho, fizeram tudo para ajudar a bondosa Dona Betânia. E na parte da tarde, 51 foi até a venda distante buscar alimentos a pedido de sua mãe, enquanto Célia ajudava Dona Betânia a ralar o milho para fazer um curau. Algum tempo depois, o 51 chegou bem assustado e nervoso da rua e falou para o Célio que, quando ele estava voltando para casa, viu aquele homem estranho perto da venda. O mesmo andarilho louco que tentou atacar eles perto do cemitério. 51 disse que o homem ficou encarando ele, mas ele veio depressa e cortou o caminho para o homem não vir atrás dele. E Dona Betânia, mãe de 51, disse ao filho: "Eu te falei, meu filho, que o mal não precisaria ter o seu endereço." Depois dos afazeres, Dona Betânia colheu ervas no quintal e fez suas orações e pediu para todos se trancarem em casa bem cedo. Logo depois das 18 horas, após o jantar, quando 51 foi trancar a janela da casa, viu no alto da rua, pois o terreno de sua mãe era rebaixado ao nível da rua, a sombra de uma figura parada, olhando para sua casa. Porém, como a luz do poste iluminava atrás dessa pessoa, não deu para identificar quem era que estava lá. E o coração do 51, GRP, não falhou em tremer. E ele chamou o Célio, que também olhou a figura e se preocupou. 51 pegou um bom pedaço de porrete e colocou dentro de casa, só por precaução. E por volta das 11 horas da noite, quando iam todos dormir, alguma coisa começou a dar pancadas na porta da frente da casa. Todos se assustaram e Dona Betânia pediu para ninguém abrir a porta ou sair lá fora. Porém, quando Célio e 51 foram esperar pela janela, viram aquele homem horrível, o andarilho, dando cabeçadas na porta como um bode. Ele ganhava distância e vinha correndo e dava cabeçadas que faziam a porta estremecer, a ponto de soltar até lascas. 51 gritou pro homem: "Vai embora daqui, senão te mato." E aí que a porca torceu o rabo de RP, pois após as palavras do 51, o homem começou a dar cabeçadas e gritar. Dona Betânia começou a fazer suas orações e aí o homem parou de gritar e dar cabeçadas na porta e foi embora. Ela fez suas preces, queimou algumas coisas e jogou nos cantos da casa e fez uma oração e disse para ninguém dormir aquela noite, pois eles tinham que ficar em alerta. E foi dito e feito, pois por volta das 3 horas da madrugada, eles escutaram muitos cachorros latindo e um bicho uivando muito alto e forte.
E esse animal se aproximou da casa e começou a rodear a mesma. Esse bicho fungou muito, rosnou e até machucou vários cachorros, arranhou muito as portas e janelas e Dona Betânia falou para o Célio e para o 51. Não olhem para fora, pois o que está lá fora é do mal, mas não vai conseguir entrar aqui. Aquele bicho uivou muito nas janelas, nas portas da frente e do fundo e a todo momento dava murros nas paredes e janelas. E passava alguma coisa que raspava as paredes e a porta velha de madeira. Célio e 51 ficaram apavorados e arrastaram o sofá na porta da frente e colocaram a geladeira na porta dos fundos. Porém, Dona Betânia estava calma e fazia suas orações em voz alta, dizendo: essa casa é consagrada ao Imaculado Coração de Jesus Cristo e de Maria de Nazaré, sua mãe. Aqui o mal cai por terra, não tem força e poder. Chega de quatro e sai arrastado, quebrado e humilhado. Célio conta que aquela coisa uivou muito e deu muitos murros na porta. E depois parou. E ouviram como se um cavalo saísse correndo, pois o tropé foi pesado em direção à estrada de Santa Rita. Depois que tudo passou e todos ficaram mais calmos, Dona Betânia falou: o que veio aqui atrás de vocês foi um lobisomem. Por isso colhi as ervas e joguei nos cantos e fiz minhas orações. Ontem à noite, em sonho, vi esse cão do diabo vindo aqui fazer o mal a todos nós. Porém, Nossa Senhora me revelou em sonho o que fazer para espantar esse mal mandado. Atrás de você, Célio. Esse demônio veio atrás de você, meu filho. Célio e 51 ficaram espantados e com muito medo. E naquela noite, Célio e 51 ficaram de olhos abertos. Mas Dona Betânia deitou e dormiu. E no dia seguinte, a casa se encheu de vizinhos, pois todos ouviram os uivos e teve gente que teve o quintal atacado, galinhas e animais mortos e feridos. E um vizinho de Dona Betânia, que se chamava Neto, confirmou o que Dona Betânia disse, pois ele disse que aquele ser que atacara na noite passada era um lobisomem. Segundo esse vizinho, ele olhou pela janela de sua casa e se arrependeu, pois o bichão encarou o olho no olho e fungou debaixo da sua porta. Dona Betânia fez orações, benzimentos e banhos para o Célio e para o 51 e deu um terço benzido a cada um deles para afastar o mal e disse ao Célio: meu filho, se afaste do mal, ou ele vai devorar até seus ossos, pois você foi oferecido por um bicho das trevas. A mulher que você se envolveu tem dívidas grandes com esse espírito imundo trevoso e ia dar você como pagamento a esse ser maligno. Ela ofereceria a ele sua vida, seu corpo e sua alma. Por sorte, seu anjo da guarda te alertou e tirou você do perigo. Esse bicho que veio aqui essa noite foi amando dela, pois um outro rapaz ia ser dado como oferenda. Mas como nesse meio tempo ela conheceu você, ela desistiu da outra pessoa. E aí resolveu utilizar você no lugar da outra vítima. E agora, meu filho, a bruxa vai ter que dar qualquer um como oferenda. Senão quem vai pro buraco é ela. Aprenda, meu filho, você não pode confiar nas pessoas, não. Pois coração é terra que ninguém pisa. Ela vai mandar o bicho de novo, mas ele não vai ter poder e não vai fazer mal algum, pois agora vocês estão protegidos. Dito e feito, JRP. Dois dias depois, o lobisomem voltou na madrugada, porém uivou ao longe durante toda a madrugada e foi embora para nunca mais voltar. Pois Dona Betânia já tinha preparado uma proteção e, sendo assim, o mal não teve forças. Depois disso, Célio voltou para a casa dos pais e parou de usar drogas. 51 também parou de usar os entorpecentes. Ambos arrumaram trabalho e os dois se casaram. Célio hoje é pai de dois filhos e 51 pai de quatro filhos. E ambos continuam amigos até hoje. Dona Betânia, Deus levou embora em 2018, morreu dormindo em paz. E graças à sua fé e devoção a Deus e a Nossa Senhora de Fátima, viu seu filho 51 e o amigo Célio mudarem de vida e se tornarem homens maravilhosos e de bem. Quem disse, GRP, que quem anda no caminho do mal não pode se redimir, hein? Célio e 51 são a prova viva disso. Com o poder divino, minha amiga, ninguém pode. O mal caminha sobre a terra e existem coisas malignas que acontecem por aí, que fogem ao nosso entendimento humano.
A nós apenas resta escolher a qual caminho seguir. Oremos a Deus para que o bem prevaleça sempre. Obrigado, Diva e amiga querida, por contar o relato do nosso bom e amado irmão de trabalho, Célio. Sucesso e muita paz a você e a toda a família do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Fiquem com Deus, Fernando Aparecido da Silva. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu escrito maravilhoso, Fernando Aparecido da Silva, que mais uma vez coletou um relato impressionante para o meu canal. A você, meu amigo querido, um #treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um #treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.